castanheira. O tamanho dela tá lotado. Outra aqui, ó. Do lado onde fica a casa onde nós dormimos. Lá do outro lado tem outra. E aqui olha, a via do madeirão. Meu Deus, lindo, lindo, mano. Olha a escada. Olha. O pessoal curte. Escadinha aqui, um bosque ali, ó. Coisa mais linda. Meu Deus. Olha. Meu Deus, coisa linda. Eita, coisa linda. Ó. Madeirão. Coisa mais linda. Alvadeira. Lindo, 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 lindo.